É isso aí, galera. Vamos aqui para continuação aqui da gameplay aqui do jogo Off, que é a segunda parte da primeira zona. E agora nós estamos aqui em Alma. Vamos lá, vamos falar com esse cabrinho. Eu não tenho o direito de deixar ninguém passar, a menos que eles possam responder algumas perguntas. Responder as perguntas? Depois. Por quê? Aqui, ó. Observar de perto, sim. Pra cima e baixo observar, escrever. Tá. Vamos lá. Papel e caneta na mão. Vou mostrar aqui rapidão. E quando eu dou um corte aqui, porque eu vou ter que anotar os detalhes. Próxima. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, números três. Vou anotar esse aqui também. Roses. This is correct. E lá vamos nós. Filha da puta, ele tentou um ataque aqui com o nosso segredo. Então se procura sempre matar esses dois bichos primeiro. Minhas unhas estão todas sujas. Você. Estou aqui para ver Tetan. Tetan. Sim, é claro. Explicação. Você está aqui nas fontes de carne e alma, no centro da zona 1. Fontes de carne? Aqui a carne flui livremente, continuamente enchendo essas enormes piscinas de metal que você vê na sua frente. Piscinas de metal com carne fluindo. Interessante. Nosso trabalho consiste em colocar esta carne em garrafas antes das fontes transbordarem. É bem peculiar, né? A carne então imediatamente entrega todas as outras áreas da zona 1 em diante. Como o primeiro dos quatro elementos, é um elemento importante. Então, no caso, esse elemento é a carne. Porque sem carne as pessoas não teriam nada para comer, eles morreriam de fome uma após a outra. O mestre Dedan tem um escritório no centro das fontes. Agora, eu tenho certeza que eu não me lembro de ter pedido nenhuma explicação pra esse fuinha. Mas ninguém jamais o encontrou. Em outras palavras, o mestre Dedan só aparece quando necessário. Bem, lá. Quem é você, afinal? Eu vim para libertar o mundo da malignidade. Malignidade? Eita fé. É mesmo? Bem, então. Você pode me libertar? Porrada! Talvez vão ficar melhor agora. Opa, save point. Nosso amigo Zacarias aí. Olá, Sérgio, em boa forma? Talvez você tenha alguns créditos para gastar. Depende do que você tiver para vender, amigo. Esse bloco impede acesso à parte central das fontes. Tá bom.
Vovô, me deixa trabalhar. Esse é o seu trabalho? E aí, mano? Pedalinho mesmo? É isso mesmo? Caramba, mano. Passando barulho disso, mano. Fontes de carne, velho. Bom, papel e caneta na mão, né? Vamos lá. 4, 2, 9, 3, 2, 1. Opa! Ih! Esse barulho, tipo assim, nós estamos navegando em carne. Está fazendo água. Esse barulho. E está aberta. Aprender a admirar todas as paisagens ultramarinas desta região. Você parece surpreendente com a arquitetura única deste lugar. Se for o caso, você deveria aprender a se concentrar. Para não ser enganado, escolha as oportunidades oferecidas em cada canto do labirinto. Então, permaneça e reflita por um pouco mais de tempo antes de cruzar os próximos tensos alçapões, meu jovem. Desejo-lhe bom dia, onipresente. Não, tá bom, entendi. Tá, então quer dizer que isso aqui é um labirinto? Ai, que saco. Bom, eu vou dar aquele cortezinho maroto no vídeo até eu acertar isso aqui, porque eu já vi que isso aqui não vai ser bom. Vamos tentar aqui primeiro. Oxi. Bom, vou tentar aqui de primeiro. Meu labirintozinho é meio chato, viu?
Falar a verdade. Vamos salvar aqui, recuperar os pontos de vida e os pontos de competência, os competence points. E vamos ver o que nos aguarda agora, né? Será que já é o Dedan? Você tem. É o Dedan. Vamos lá. É, tio. Você! Pelas mil faces da rainha! Você está louco? É retardado? Que parte do eu vou te matar? Você não entendeu? Estou aqui para eliminá-lo. Você é louco? Eu sou o guardião da primeira zona, ela não é nada sem mim. Que transtorno mental fez a sua fé esconder até mesmo a menor evidência de si mesmo? Eu sou o único que vai purificar o mundo. E você é a praga que come esta terra. Prepare-se. Vamos lá, galera. Se você soubesse, espírito perverso, vou cortar sua cara e remover esse seu sorriso insuportável. Ele tá sorrindo, eu nem tinha percebido isso. Thank you.
Deus. Adversários qualificados. 3 mil pontos, 600 créditos, cartão do câncer. Alpha level 6. Isso é uma piada? Eu perdi. Você foi derrotado, Dedan, guardião da primeira zona. Esta terra agora é pura. Aê! E aí, mano? Você vem salvar o jogo? Claro! Oxê, que é isso? Esse bebê, mano? Isso é meu mão. Eu não sei imitar a criança. Gente. Que estranho. Pois é, então, amigos, estamos de volta ao vazio. Esse mapa, esse world map tão bonitinho desse jogo, com essa música tão inspiradora. Bom, então, demos cabo do Dedan, que é o chefe da Zona 1. Bom, até agora minhas impressões sobre esse jogo, tipo assim, é um jogo... Eu tô gostando bastante, cara, porque é um jogo bem diferente, né? A história é um mundo totalmente diferente do que nós estamos acostumados em RPGs, né? Ele não parece nem ser futurista, nem um jogo medieval, ele não tem uma definição certa, né? E não é um jogo difícil, é um jogo fácil, você se acostuma rápido com a jogabilidade dele, que é a jogabilidade comum da maioria dos RPGs dos anos 90, ou feito no RPG Maker e tal. O sistema de batalha também é simples, né? E não é um jogo difícil não, cara, não é difícil não. Não tem, os quebra-cabeças são medianos, são divertidos até. Eu sei que eu tô. Até o momento tá muito legal aqui. Eu quero terminar logo esse jogo aqui. E logo mais nós começaremos aqui com o vídeo da Zona 2. Beleza? Valeu, falou!